E hoje nós vamos meditar o Salmo 68, que diz assim: No tempo favorável, escutai-me, ó Senhor. Retirai-me deste lodo, pois me afundo. Libertai-me, ó Senhor, dos que me odeiam e salvai-me dessas águas tão profundas. Que as águas turbulentas não me arrastem, não me devorem violentos turbilhões, nem a cova feche a boca sobre mim. Pobre de mim, sou infeliz e sofredor. Que vosso auxílio me levante, Senhor Deus. Cantando, eu louvarei o vosso nome e agradecido, exultarei de alegria. Humildes, vede isto e alegrai-vos. O vosso coração reviverá se procurardes o Senhor continuamente. Pois nosso Deus atende à prece dos seus pobres e não despreza o clamor de seus cativos. No tempo favorável, escutai-me, ó Senhor. Amém. Amado irmão, amada irmã, paz e fraternidade para você. Cantamos hoje 6 versículos do Salmo 68, que no seu conjunto soma 37 versículos. Trata-se da súplica do inocente acusado. É mais um salmo que reza a situação do sofrimento do inocente diante da maldade do homem perverso. Na primeira estrofe, são evidentes os apelos no uso das palavras: retirai-me, libertai-me, salvai-me. O inocente se percebe afundando no lamaçal, afogando-se nas águas turbulentas, sendo jogado à cova. Todas essas imagens são muito fortes e mostram a gravidade da situação. Escute comigo a primeira estrofe: retirai-me deste lodo, pois me afundo. Libertai-me, ó Senhor, dos que me odeiam e salvai-me destas águas tão profundas. Que as águas turbulentas não me arrastem, não me devorem violentos turbilhões, nem a cova feche a boca sobre mim. Na consciência de sua fragilidade diante dos acusadores e na esperança de que somente de Deus virá o socorro, o salmista assim se expressa na segunda estrofe: Pobre de mim, sou infeliz e sofredor. Que vosso auxílio me levante, Senhor Deus. Cantando eu louvarei o vosso nome e agradecido exultarei de alegria. No tempo favorável, escutai-me, ó Senhor. Já nos versículos finais do Salmo, ele pode vislumbrar a certeza do socorro vindo do Senhor e cantar a benevolência de Deus, que escuta a prece de seus filhos e ouve o grito dos cativos. Vamos conferir a última estrofe. Humildes, vede isto e alegrai-vos. O vosso coração reviverá, se procurardes o Senhor continuamente. Pois nosso Deus atende à prece dos seus pobres, não despreza o clamor de seus cativos. O refrão condensa a certeza de que Deus age no tempo certo. Assim reza o refrão: No tempo favorável, escutai-me, ó Senhor. Santo Agostinho comenta assim esse salmo: O Senhor ouviu os pobres. Não os ouviria se não fossem pobres? Queres ser atendido? Sê pobre. Seja a tua oração um grito de dor e não a satisfação do opulento. Aqui se encontra um importante ensinamento sobre nossa relação com Deus e com os irmãos. A opulência, a riqueza e a abundância de bens
podem nos colocar soberbos e pouco voltados para o amor misericordioso de Deus e o cuidado com os irmãos. Nesse sentido, a experiência da falta nos remete a olhar para a nossa vida interior e rever a relação conosco mesmos, com os irmãos e com Deus. Que possamos confiar no tempo de Deus para as nossas vidas, porque no tempo favorável Ele há de se inclinar a cada um de nós e escutar as nossas preces e realizar a sua vontade em nossas vidas. Vamos juntos entoar o Salmo 68. No tempo favorável, escutai-me, Senhor. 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 Retirai-me deste lodo, pois me afundo. Libertai-me, ó Senhor, dos que me odeiam, e salvai-me destas águas tão profundas, que as águas turbulentas não me arrastem, não me devorem violentos turbilhões, nem a cova feche a boca sobre mim. No tempo favorável, escutai-me, Senhor. No tempo favorável, escutai-me, Senhor. No tempo favorável, escutai-me, Senhor. Portanto, nas dificuldades, não se desespere. Antes, coloque-se diante do Senhor e pondere as razões do que se tornou difícil. Reveja suas decisões, se não há escolhas equivocadas de sua parte. Se nessa dificuldade, o próprio Senhor traz um alerta para você. Confie, sim, no Senhor. Ele pode libertá-lo das águas turbulentas, pode retirá-lo do fundo do poço. Seja esse momento oportunidade para você reafirmar seus passos no caminho do Evangelho. Que Ele abençoe você e sua família, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.